A galinha do vizinho bota ovo amarelinho. Bota um, bota dois, bota três, bota quatro. Kiká, pega o ovo lá na galinha. Mãe, quantos ovos você precisa pra fazer uma omelete? Com dois ovos dá pra fazer uma omelete deliciosa, Kika. Ué, mas de onde veio o ovo? Da galinha que está aí na estante, Kika. Pega logo, filhinha. Ninguém entende as minhas perguntas. Eu entendo, Kika. Vou contar para você de onde eu vim. Eu saí de dentro da minha mãe. Muitas fêmeas de diversas espécies colocam ovos. Desses ovos nascem os seus filhotes. Eu, por exemplo, sou um ovo de galinha. Se minha mãe me chocar, nascerá um pintinho. O pintinho leva 21 dias para nascer. Durante este tempo, ele fica protegido pela casca do ovo. O pintinho se desenvolve da gema e se alimenta da clara. Quando já está grande, ele quebra a casca e sai do ovo. Oi, Kika! Mas eu também posso ser um alimento bem nutritivo que serve para fazer pratos, deliciosos. Lá na granja, tem um galinheiro cheio de galinhas, como minha mãe. Elas botam ovos, que são colhidos pelo menos 3 vezes por dia, para servir de alimento para muitas pessoas, como você. Comigo foi assim. O pessoal da granja separou os ovos sujos e quebrados. Eles não serviam para comer. Os ovos bonitões e de boa qualidade, como eu, foram selecionados e retirados do galinheiro em caixas plásticas. Em seguida, eu tomei um banho de detergentes e desinfetantes especiais. A água era morninha. Esse banho serviu para eliminar os bichinhos que podiam estar na minha casca. Kika, traga logo este ovo e para de tagarelar sozinha. Ei, Psyu, mas como você chegou até aqui? Que eu saiba, os ovos não têm pernas. Eu fui embalado junto com os meus amigos em uma caixa novinha, feita de material reciclado. Os ovos não devem ficar mais de 3 dias na granja, para chegarem bem fresquinhos no supermercado. O transporte foi feito rapidinho. Eu viajei de caminhão. Quando cheguei ao supermercado, as caixas foram organizadas nas prateleiras. Cada caixa tem um tipo de ovo com um peso diferente. Tem o ovo tipo jumbo, o extra, o grande, o médio, o pequeno e o industrial. Eu sou do tipo grande e a sua mãe me comprou junto com a minha turma. Aí eu vim de carro até sua casa e vou te alimentar com muito orgulho. Kika, a sua omelete está pronta. Que delícia! Um omelete feito do ovo que a galinha pôs lá na granja. E foi selecionado, limpo, embalado e depois transportado pro supermercado. E depois foi comprado pela minha mãezinha e veio de carro para minha cozinha. E virou um omelete que agora derrete na minha boquinha. Nossa, Kikinha, de onde vem tanta sabedoria? Se eu contar, você não vai acreditar. Um apetitoso tchauzinho e até o programa que vem com mais um De Onde Vem!